Bom dia, pessoal, tudo bem? Tô aqui com a XRE na minha casa aqui, casinha pequena, humilde. Estou aqui dentro da XRE, tô aqui com dentro da XRE. Tô aqui com a XRE 2018. Vai ser um craqueiro com cabelo desse tamanho, barba grande. XRE 2018. Vem comigo aqui. A moto só tem vamos aqui. A moto só tem 7.229 rodado, certo? Essa moto tá apresentando uma zoada no motor aí. Fiz esse vídeo aqui para quem tem XRE. Geralmente os caras botam muito vídeo de XRE aí. Não, era isso, era aquilo, mas não explica direitinho o que é a zoada ou mostra realmente para onde vem a zoada e o que pode ser, né? Eu tô suspeitando de algumas coisas nessa moto ainda. Pode ser biela, pode ser pistão batendo saio, ou pode ser aqueles parafusos que ficam atrás lá do colar de partida, que segura a engrenagem de partida lá. Agora, perdão se eu errei a engrenagem, é o colar de partida mesmo. E, cara, essa moto aqui, muito boa moto muito gostosa e tudo, só que parece ter esse problema. Eu vou ligar ela aqui e vocês vão ver. É tipo pistão batendo saia, para quem é mecânico vai conhecer. É tipo zoada de biela também, só que muito mais baixo quando tá no começo. Vou ligar ela aqui para vocês verem a zoada. Ó. Vou tirar aqui o microfone aqui para você escutar melhor. Olha aí, galera. Isso daqui o cara na Honda pode me engabelar para dizer que é normal. Isso não é normal. Presta atenção. Vamos perto do motor aqui, ó. Muito alto, cara. Esse lado aqui tá alto. Mas quando você vem pra cá, olha aí, cara, isso aí. Olha, perto do cilindro aqui, ó. Não vem de cabeçote, não vem de válvula, e é isso aí. A moto nova, cara. Infelizmente eu peguei essa moto aqui, tava parada, peguei domingo, troquei o óleo dela, rodando uma moto normal. Eu tô rodando essa moto 2 meses, vai fazer agora que eu tô rodando nessa moto. E cara, moto nova, eu fico triste por conta disso. Uma moto muito boa, moto nova dessa daí, tá com usada no motor dele. Tá acelerando. Mas quando vai para baixo faz. Quando você passa pelas aletas de esgoto, você tá subindo, que vai forçar ela, bate demais, cara. Bate muito. Não tinha essa zoada. Eu sou mecânico, eu conheço demais esses motores aqui. Não é a primeira XRE que eu tenho. Já tive XRE, já tive Phase, já tive RD. E, cara, eu fico triste com isso aí. Eu vou lá na Honda só passar raiva. Que o pós-venda da Honda... Desculpa, eu já trabalhei em concessionária, o pós-venda da Honda, sozinho do caramba, pós-venda da Honda não é um pós-venda 100%. Mas eu vou passar lá, vou fazer outro vídeo para vocês aí e vou colocar para vocês verem. E quando eu descobrir o defeito, eu vou mostrar para vocês o defeito que eu tô achando que é, e realmente eu vou mostrar para vocês se é parafuso, se é biela ou se é pistão. Mas de um jeito ou do outro, eu fico triste, fico de coração partido em abrir um motor desse. Com 7.000 quilômetros, cara, 7.200 e papapá. Motor desse aqui, trocando óleo direitinho, o óleo bota o 10W30. E, cara, não tem o que fazer não. Eu vou lá, mas vou tentar me engabelar. Vão dizer que isso daqui é normal, da Honda e tudo. Mas segue o vídeo aí, viu? E é isso aí, vamos lá.